13ª edição do Gold Cup, você tem vários olhares. Você pode ter um olhar esportivo, simplesmente, até infantil, que é o verdadeiro motivo dessas crianças estarem aqui, e a desculpa do torneio. Mas você tem, paralelamente, um conceito que é o conceito que nós conversamos muito com os pais. Quer dizer, aproveitar esse momento que as crianças estão em seus momento mais alegre, mais abertos, mais felizes, e nós podemos ensiná-los, podemos orientá-los com o conceito de cidadania. Para nós vir aqui a competir a um torneio internacional como o Gold Cup, para nós é uma experiência muito enriquecedora por o feito de que os alunos podem experimentar vivências e podem aumentar o seu nível competitivo. Este intercâmbio cultural que existe e que acaba por proporcionar contactos com outro tipo de realidades, e depois também tem um bocadinho a ver com a questão de estarem uns com os outros, ou seja, acaba por ajudar muito aquilo que é o desenvolvimento deles. Primeira vez do Palmeiras na Gold Cup, um evento bem bacana, até pela troca de cultura, por ter vários países, e isso para os meninos é muito bom, muito enriquecedor. Essa questão de viajar, de estar um pouco fora do ambiente deles, tudo isso faz parte do processo de formação. Não é só um evento de competição, mas é um evento também de relação, é um evento que faz a interação entre as crianças. Então a gente quer mostrar para eles que nós somos diferentes, mas no fundo somos todos iguais. Ninguém é melhor. Não é porque você vai ganhar um campeonato que você é melhor que o seu amigo. Acredita aí, filho. Você está no jogo. Acredita em você. Ah, não é para qualquer um, não. Não é para qualquer um grupo fazer isso aqui. É um turbilhão de emoção ver o seu filho fazer o que ama e te dar muito orgulho, mesmo ganhando ou perdendo. A emoção é fenomenal. E o esporte é formador de caráter. A gente sabe que um dentre esses aqui pode virar jogador, mas pelo menos a gente tenta. Quando a gente pode, tá tentando. Não vai mais tarde falar, ah, não foi porque minha mãe não pôde ajudar, né? Não participou. A alegria das crianças é o que vem na minha cabeça logo quando a gente lembra do Gold Cup. Eles todos cantando, vibrando ao longo da semana. Me dá muita motivação a continuar e cada vez fazer um Gold Cup maior.